aí, internautas, boa noite. Mais um programa aqui pela Amaral TV, hoje, 20/8/2021. Programa Valerei Souza, aqui pela Amaral TV, ok? Vocês podem assistir também procurando lá na... escrevendo lá, twitch.com/AmaralTV2. Então, se você escrever lá no Google, Twitch, aí vai entrar nesse site e coloca lá, /AmaralTV2, tudo junto. Vocês podem assistir e assistir aqui também pela minha live no meu Facebook. Então, inicialmente aqui, hoje não tem lista aqui para ler e tal, né? Eu queria mandar um abraço aqui. Alguém que eu não falar o nome, desculpa e tal, né? Maria Terezinha Assis lá em Ervalha, Antônio Consone aqui em Catanduva, seu grupo. Escreve aí, Antônio Consone, na hora que você entrar aí, o nome do seu grupo, o pessoal conhecer o nome do grupo seu. E quem quiser participar do grupo, fazer o convite. E também a página oficial Face Nejo do Antônio Carlos Consone, né? Um abraço aí para Eury Meirelles lá em Uberlândia. Um abraço aí para Silvana Areda em Uberlândia, Elizabeth Silva juntamente com sua mãe Maria Augusta lá em Uberlândia também, tá? A Selma juntamente com a sua mãe aqui em Osasco, ok? Lá em Ervalha, Janete Farias, Glorinha Rodrigues, Cida Rodrigues, Pedro, meu primo, Itamar, meu primo, todos lá em Ervalha, Sidney Elias aqui em São Paulo, e tem várias outras pessoas que eu não me recordo, que eu não lembro no momento, tá? Mas depois, na medida do possível, eu mandaria um abraço para vocês. Lucinete Casimiro, lá no Rio de Janeiro, essa aí não pode esquecer, né, Lucinete? Um abração aí pro Carlos Evanei, o sósia do Roberto Carlos, né? Que, aliás, sósia não, é cover, desculpa aí, tá? Um abração aí pro Carlos Evanei no Rio de Janeiro e a Lucinete também, tá bom? Então é isso aí, gente. Então vamos começar um pouquinho diferente. Eu não vou começar cantando. Vai vir duas músicas aí e logo em seguida eu cantarei uma música aí para vocês. Vou começar a interagir com vocês lá. Então eu peço vocês, internautas, que quem entrar aí, que puder compartilhar e tudo mais, fazer seus comentários, deixe a cidade que vocês estão falando aí. Fica mais fácil para a gente, né, além de mandar um abraço para vocês, para o pessoal aí da cidade. Né, o Djalmir lá em Itabaiana, na Bahia, ok? Então é isso aí, vou começar a tocar duas músicas aí e depois a gente volta a se falar, tá bom? Então é isso aí. Apaixonada, aproveitando o ensejo, no batidão da viola, mando abraços e beijos. Eu sou a bola da vez, na frente ninguém eu vejo. A viola é meu trabalho, Eli Silva e Zé Carvalho, 100% sertanejo. Nasci pra ser feliz, cantar é meu privilégio. O mundo é meu professor e a vida é meu colégio. A sorte é minha amiga e me acompanha na jornada. Deus protege o violino e não me deixa de arribada. Eu sou a bola da vez, na frente ninguém eu vejo. A viola é meu trabalho, Eli Silva e Zé Carvalho, 100% sertanejo. Pra ser violeu não adianta, meu amigo. Fui
professor de viola, cantando agora eu digo: quem é bom já nasce feito, não precisa faculdade. Todo mundo tem defeito, não importa a sua idade. Eu sou a bola da vez, na frente ninguém eu vejo. A viola é meu trabalho, ele Silva e Zé Carvalho, 100% sertanejo. Braços do meu povo, meu nome é consagrado. Estou vencendo a batalha, oh meu Deus, muito obrigado. Estou sentado no trono de poeta e violeiro, ostentando o brasão de Dom João, ninguém primeiro. Eu sou a bola da vez, na frente ninguém eu vejo. A viola é meu trabalho, ele Silva e Zé Carvalho, 100% sertanejo. Carrega pra onde bem quer. No amor sou dominado por essa mulher. Será feitiço? Ela diz que eu sou o cara que ela sonhou pra ser o homem dela. Diz que todo o amor do mundo eu posso dar a ela. Eu acredito. Pra ela o puro mel. Eu deixo ela louca, ela não descola da minha boca. Sou tudo que ela quer. Seu amor bandido, fruto proibido, o desejo que a deixa louca. Ela é tudo que eu mais quero. É mais que canto e mistério. Ela é meu sonho mais bonito. Parece que estava escrito eu ser o homem dela e ela minha mulher. Eu sou o cara que ela sonhou pra ser o homem dela. Diz que todo amor do mundo eu posso dar a ela. Eu acredito. Sou pra ela o puro mel. Eu deixo ela louca, ela não descola da minha boca. Ela quer seu amor bandido, fruto proibido, o desejo que a deixa louca. Ela é tudo que eu mais quero. É mais que encanto e mistério. Ser o homem dela e ela minha mulher. Ela é tudo.
É isso aí, pessoal. Eu tava ali interagindo com o pessoal na live ali, tá? Então é isso aí, gente. Eu tô mandando um abraço para todos vocês aí, tá? E vocês ouviram duas músicas aí, né? Nossos amigos aí cantando. E daqui a pouco eu volto a interagir com vocês aí no Facebook aí, tá bom? Pode continuar mandando seus regadinhos aí, a cidade que vocês estão, se puderem, claro, compartilhar, eu agradeço muito, né? Porque quanto mais compartilhamento tiver, melhor, né? Das lives, das postagens. Então é isso aí, se vocês puderem fazer esse favor, eu agradeço já antecipadamente, tá bom? Então eu vou cantar uma música para vocês aí, depois logo em seguida vem mais uma sequência de músicas aí, tá bom? Aí, pessoal. Então, eu gostaria aqui de mandar um abraço aqui pro Rodolfo da Pastelaria Quioto, lá na Avenida Paulista. Aquele abraço, Quioto, ó, Rodolfo, a Rosângela, né? Rosângela, até confundi agora se é Rosângela ou Rosana. Um abraço para vocês. Nós estivemos hoje, né, agora à tarde, estive lá na Avenida Paulista, juntamente com a Cida Rodrigues e o Eric Silva. Aquele abraço, Eric Silva. Daqui 15 dias, na próxima, parece que sábado, né? Daqui 15 dias no sábado, estaremos lá novamente. Então, aquele abraço para todos vocês. Um abraço para Alba Chaves. Cantores que quiserem participar de qualquer programa aqui na Amaral TV, ligue para Alba Chaves, que ela é produtora de vários apresentadores aqui da Amaral TV. O telefone da Alba é 3222-1990, DDD 11, São Paulo. Então ligue lá, cantores e cantoras que quiserem participar de vários programas que tem aqui na Amaral TV, ligue para Alba Chaves. Hoje ela é uma das grandes divulgadoras e aqui da Amaral TV, outras emissoras também, principalmente aqui da Amaral TV. Então ligue no 3222-1990, fala com a Alba Chaves, que ela colocará vocês para cantar qualquer programa que de seus interesses aqui na Amaral TV, tá bom? E apresentadores também, pessoas que quiserem fazer programa aqui na Amaral TV. Qual é o seu telefone, vovô? 11 9 933
47 8842. Volte o vídeo um pouquinho que vocês pegam o número correto aí. Ficou meio confuso, vovô, não ficou não? Só fala os números, telefone, sem o 9, porque é 11-9 e já tá ok. Só fala os 8 números de telefone. 93347. Pera aí, não, vovô, não precisa do 9. Tem 9 depois do 9? Não. Então. 3347-8842. 8842, é isso aí. Não precisa falar o 9, porque o 9 eu falei, 11-9 e esses números que nós falamos aí. 3347-8842. Então é isso aí, pessoal. Quem quiser fazer programas aqui na Amaral TV, dá uma voltinha, volta o vídeo um pouquinho, pega esse número de telefone, liga aqui, fala com o vovô Amaral diretamente com ele aqui. Os preços são acessíveis, não são caros, né? Vocês podem se divertir, divulgar seus trabalhos, trazer cantores que quiserem vir participar de programas aqui. Tá bom? Então um abração aí para o Louro Lourenço, para a Leia, Leia Show. Ana Freire, Antônio Casimiro, enfim, na medida que eu for lembrar o nome de alguém aqui, eu falarei o nome de vocês, tá bom? Então vamos mais uma sequência de música aí. Fala aí, oi Helena Grola, seus filhos aí, Helena, tá bom? Josimar e Josinaldo, aquele abraço. A cidade onde eu nasci tem montanhas verdes, mais verdes que as aqui. Terra de boa qualidade, nasce de tudo, até felicidade. Em rios de águas transparentes, são vistos nitidamente pequenos lambaris. Nadando em meio a brincadeiras, umas de pega-pega, outras de cabra cega. Lá passei minha infância querida, melhor tempo da minha vida. Lá vi pássaro beijar a flor, com beijos de namorados, algemados com as algemas do amor. Na cidade onde eu nasci, o sabiá, o canário, também o bem-te-vi, cantam com tanta beleza que arrancam aplausos da natureza. As estrelas do céu da cidade onde nasci passeiam em carrossel, felizes como um casal em lua de mel. Quando chega o dia, a cidade se levanta e começa a correria em busca do pão, pão nosso de cada dia. Na cidade onde nasci, as solteiras sem preguiça, bem cedinho vão à missa, pedirem a Santo Antônio pra arranjar um bom marido. Da cidade onde nasci e dos amigos que lá deixei, trago boas lembranças, muitas saudades que jamais esquecerei. Da cidade onde nasci e dos amigos que lá deixei, trago boas lembranças, jamais esquecerei. Trago boas lembranças, muitas saudades que jamais esquecerei. Trago boas lembranças, muitas saudades que jamais esquecerei.
Um certo dia, assim eu disse: meus pais queridos, chegou a hora. Não fiquem tristes, não chorem não. Estarei partindo, romper da aurora. Embora triste, me despedi. Deixei ervalha e vim embora. Hoje distante, vivo saudoso dos velhos tempos, tempos de outrora. Tenho saudades de ti, ervalha, terra querida, onde nasci. Deixar-te um dia fui obrigado, mas esquecer não te esqueci. Cantar dos pássaros, das cachoeiras, missas, domingos, mês de Maria, dos verdes campos, vales e matas, bater dos sinos da Ave Maria, cantar do galo nas madrugadas, nascer do sol, clarear o dia. Todas as escolas, dos professores, das lindas noites de lua cheia. Tenho saudades de ti, ervalha, terra querida, onde nasci. Deixar-te um dia fui obrigado, mas esquecer não te esqueci. Voltar eu quero, quando não sei, pra minha terra, e assim rever os meus amigos, meus companheiros, que alegravam o meu viver. E ver de novo os meus parentes será pra mim grande prazer. Ervalha querida, torrão mineiro, hei de amar-te até morrer. Tenho saudades de ti, ervalha, terra querida, onde nasci. Deixar-te um dia fui obrigado, mas esquecer não te esqueci. É isso aí, pessoal. Então, ouvimos aí com o Marcelo Nunes, né, interpretando a minha música aí, Saudades de Ervalha. Tá? Então, eu vou cantar mais uma música agora. Depois vai a sequência de duas músicas aí com a grande cantora Cléo Bueno. E depois eu irei cantar mais uma música aí, tá bom? Então, vamos nessa sequência aí. Deixando a triste lembrança
cidade no olhar. Você nasceu para outro, eu nasci para te amar. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. A gente não vai conversar muito mais não, porque o tempo voa, né? Ainda tem bastante música para tocar ainda. Então vamos mais um sequência de duas músicas aí, então. Nos teus olhos azuis fitam todo o meu desejo. No meu corpo ainda arde a chama dos seus beijos. Porém se inflama quando a saudade bate em minha cama. Vem me torturar altas horas da noite, me tirando o sono, querendo te encontrar. Olhos azuis, olhos azuis, olhos azuis que me fizeram apaixonar. Que olhos lindos que você tem, que olhos belos tem você, meu bem. Quando será que voltas pra mim? Será que eu tenho chance de ter você aqui? Eu espero, nunca é tarde pra dizer que não. Olhos azuis, olhos azuis que me fizeram apaixonar. Que olhos lindos que você tem, que olhos belos você, meu bem. Quando será que voltas pra mim? Será que eu tenho chance de ter você aqui? Eu espero, nunca é tarde pra dizer que não. Olhos azuis, olhos azuis que me fizeram apaixonar. Que olhos lindos que você tem, que olhos belos tem você, meu bem. Que olhos lindos que você tem, que olhos belos tem você, meu bem. Do meu lado, aqui no meu arado, se perdendo em mim, te
te quero todinho pra mim, dizendo baixinho coisas que quero ouvir. Não me importa se é sacanagem sentir saudade, o importante é que sim. Busquei você na poesia e nessa alegria se fez o meu cantar. Para mim o verbo é direto, transitivo e discreto, e em meio ao deserto me ponho a caminhar. Junto com você, prometo voar, prometo voar, voar com você. Junto com você, prometo cantar, prometo cantar, cantar com você. Junto com você, prometo chorar, prometo chorar, chorar com você. Junto com você, prometo amar e me entregar nesse meu viajar, prometo. Não me importa se é sacanagem sem ter-me saudade, o importante é que sim. Busquei você na poesia e nessa alegria se fez o meu cantar. Para mim o verbo é direto, transitivo e discreto, e em meio ao deserto me ponho a caminhar. Junto com você, prometo voar, prometo voar, voar com você. Junto com você, prometo cantar, prometo cantar, cantar com você. Junto com você, prometo chorar, prometo chorar, chorar com você. Junto com você, prometo amar e me entregar nesse meu viajar, prometo. É isso aí, pessoal. Então ouvimos aí duas músicas aí com a cantora Cléo Bueno, tá bom? É uma grande cantora também, né? Que tem aí, como tem outras cantoras aí, né? A Regiane Pison, Neia Luz, tem várias outras cantoras. Mayara, a Geisa Silva também. Vou estar tocando uma música dela logo aqui, tá bom? Então é isso aí, gente. Então agora vou cantar mais uma música, para depois vir uma sequência de duas músicas aí com outros cantores aí, tá bom? As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem.
que eu me case com você. Embora seu pai não queira que eu me case com você. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai me compreender. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai me compreender. É isso aí, gente. Bom, então vai vir uma sequência de mais duas músicas para mim poder depois com a última música para a gente encerrar o programa, tá bom? Então, pessoal da live aí, mais uma vez, aqueles que estão participando ali, tá, na live, aquele abraço, muito obrigado aí pelos comentários, tá? E daqui 15 dias, né, eu voltarei aqui, né? Eu vou ver a data direitinho ali, aí no finalzinho eu falo para vocês, tá bom? Então vamos mais com a sequência de música aí. Martírio gostar de alguém que vive nos braços de outro. E esse alguém já foi meu amor. Ao recordar que me acariciavas quando estava ao meu lado, os meus olhos choram de dor. Tu és para mim a minha mulher amada. Para ti sou o homem que tu despreza. Peço desculpa se tu me ouvires cantando que eu te amo, pois meu vício é meu amor. Se as estrelas do céu me fizessem um milagre e os anjos também, eu queria que ela voltasse e como outrora na vida muito feliz. E só a morte nos separasse. Tu és para mim a minha mulher amada. Para ti sou o homem que tu despreza. Peço desculpa se tu me ouvires cantando que eu te amo, pois meu bicho é amor. Eu sou pedreiro. We'll be right back.
vou esquentar. Jogo o cal na areia, o cimento vai secar. Hoje é jabá com pimenta. Só na pá e na enxada, só no rodo e no pincel. Passo um dia de peão e amanheço no portão. Isso aí, pessoal. Bom, isso aí é a comitiva do rock, né? Zezé Cavaleira. Inclusive, lá na minha música lá, já está como Rick Navarros, né? Ele que interpreta a minha música aí num outro ritmo, que eu canto numa canção, um tiro mais canção rancheira. E eu, juntamente com a Nair, Viviane, minha filha. E tem aquele outro estilo lá, o estilo mais assim, tipo um blues, mais ou menos assim, nesse sentido, né? Estilo, que é interpretado pelo Ricardo Navarros, que no caso aí seria esse aí, o Zezé Cavaleiro, que canta nessa banda aí, que acabou, que imita muito o Mamonas Assassina, comitiva do rock, muito boa. Se vocês procuraram no YouTube, comitiva do rock, vocês vão encontrar lá, esse, várias músicas assim, tipo paródia, muito, muito bacana mesmo, legal mesmo. Então é isso aí, e está chegando o final, né, mais esse programa de hoje. O próximo será dia 3 de setembro de 2021, às 20 horas aqui na Amaral TV. Então, vocês colocam na agenda aí, dia 3/9/2021, às 20 horas aqui na Amaral TV, tá bom? É um novo dia, que é de 15 dias. Então é isso aí, o pessoal da live aí, aqueles que eu falei o nome, vocês desculpem aí e tal, porque às vezes tem hora que, não sei porquê, nem perguntar porque eu não sei, às vezes eu vou correndo, vou falando o nome de todo mundo. E depois, no final,
Eu vou dar uma olhadinha. Aí tem algumas pessoas, pô, eu não falei o nome dessa pessoa, mas eu não sei porquê, tá? E acontece isso aí, mas se desculpa e tal, aquele que eu não falei o nome. Entendeu? Então eu só tenho que agradecer. E essa, a Selma agora lá de Teresina, Piauí, né? E por último ali, que mandei um abraço para ela. Helena Grola, estou com os filhos dela hoje. O pessoal está ao telefone da dupla lá. Quem quiser contratar eles, a Zenaide do Flechinha também tem o telefone dela lá. Não sei se eu dou uma olhadinha lá. Se alguém quiser, gostou e tal, contrata eles. Tá bom? Então é isso aí, gente. Então até o próximo programa, se Deus quiser. E por hoje, vamos ficar por aqui. Vou cantar uma música de praxe, de término do programa. E vamos que vamos. Se Deus quiser. Deus é grande, Deus é bom e Deus é Pai. É seu Filho Jesus Cristo que nos une por amor. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Deus nos fez comunidade pra vivermos como irmãos. Braços dados, todos juntos caminhamos sem parar. Jesus Cristo vai conosco, Ele é jovem como nós. Louvemos ao vitória sobre a morte deu a todos o penhor. Venceremos as tristezas, venceremos o temor.